Sou italiano de nascimento, né? Depois brasileiro naturalizado. Estudei em Verona, na Itália. Fiz lá o primário, depois o ginásio. E depois me transferi com a família, né? Por motivo de trabalho do meu pai, me transferi aqui para o Brasil, né? Nasceu em Verona? Nasci em Verona, em 1939, né? Que dia? 30 de dezembro de 39. É bem no início da Segunda Guerra Mundial, né? Então era uma fase bastante complicada para os meus pais, meus irmãos, que estava inclusive um bem mais velho, o primeiro da família, que já estava prestando serviço militar naquela época, né? Então foi uma fase conturbada, né? Terminou a guerra, meus irmãos vieram para cá, também para se juntar aos meus tios, que já estavam aqui há muitos anos, né? E quando meu pai se aposentou, a família inteira, né? Eu, minha irmã, meu pai, minha mãe, vieram para o Brasil se juntar com os meus irmãos e ficamos morando em Santos, né? Em Santos eu fiz terminei o ginásio, que eu fiz 3 anos na Itália, faltava um ano para fazer aqui, né? Então fiz toda uma adaptação, um exame no Colégio Russo em São Paulo de equivalência, e depois entrei no Colégio Canadá, Colégio Estadual, onde estudei, mas sempre no curso noturno, porque desde o começo precisava dar uma ajuda em casa para meu irmão que trabalhava e eu ajudava ele no serviço. Então, para mim, a existência dos cursos noturnos ficou mais ou menos gravada como uma grande oportunidade que é dada para os alunos que não têm condições de se manter ou que os pais os possam manter longe de casa, né? E sempre apreciei esse aspecto. Meu pai ele era mecânico especializado em locomotivas na Itália, ele era ferroviário, né? E ele veio aqui também, continuou mais ou menos no mesmo ramo, no ramo de indústria e tal, mas obviamente ele foi aos poucos também estava mais velho, né? Tivemos que dar uma ajuda, meus pais e tudo mais. Então comecei assim a minha vida lá em Santos. O exame que eu prestei de adaptação para o Brasil, lá no Colégio Russo, em São Paulo, né? Porque ele juntava periodicamente os estrangeiros para fazer esses exames de adaptação. Eu precisava fazer português, inglês, ciências, história e geografia do Brasil, que eu não tinha estudado na Itália. O resto, né? Matemática, era tudo mais ou menos parecido. E eu levei uma reprovação em ciências, né? Porque nunca tinha visto e também me pegou meio desprevenido, né? E aí, nessa reprovação, eu tive que estudar depois, durante uns 3 meses, para pegar o outro exame posterior e poder conseguir a suficiência. E estudei tanto que decorei os livros de ciência. Mas com isso eu acabei gostando. Acabei despertando para uma área que nunca tinha dado muita atenção na Itália, né? Porque não tinha isso no colégio. E porque lá a parte científica era dada só no colégio científico, depois do ginásio, né? Então me interessei muito e sempre fiquei com essa ideia de um dia eu vou estudar essa parte de ciência biológica, mas não tinha em Santos ciências biológicas, né? Então até entrei como eu estava na área um pouco na área comercial então eu fiquei pensando que poderia fazer o curso de ciências econômicas que tinha em Santos, só tinha direito e ciências econômicas. Direito não era minha praça, né? E ciência econômica, estou lá, né? Posso trabalhar na empresa, crescer. Mas depois de um ano e meio, percebi que não era, não conseguia, não me adaptava de jeito nenhum fazer economia. E falei, não, eu vou fazer biologia. Com isso fui criando amizade, conhecendo pessoas que já estavam na USP em São Paulo, fazendo outros cursos e fui me informando. E um dia eu tinha uns tios que moravam em São Paulo, falei, vou aí para dar uma olhada como é que está a USP, a Universidade de São Paulo, né? Porque o único lugar onde tinha ciência biológica era na USP em São Paulo, né? Depois teria que ir, talvez para, não sei se para Araraquara ou coisa assim de bem mais longe, né? Então fui lá,
vi quais eram as condições para entrar, fui na cidade universitária, né, visitar o curso lá de biologia, que tinha sido recém transferido para a cidade universitária. Antes ele funcionava na Alameda Glet, né? E me apaixonei, né, de ver primeiro pelo campo de São Paulo, depois pelos equipamentos e pelas instalações do próprio curso, né, salas de aula, laboratório, museus e tal. Aí estudei, né, fiz um cursinho à noite também, durante um ano, e estudei para valer e prestei o vestibular. Na época não era ainda FUVEST, era uma outra forma de seleção, né? Mas graças ao bom Deus consegui ser aprovado, né? E comecei então a estudar. Precisava me manter em São Paulo também, não estava fácil, né? Porque o pai dava uma ajudazinha, porque ele concordou, ele falou, vai fazer o que a gente te ajuda o quanto possível. Mas eu queria, ao mesmo tempo, trabalhar, mas em alguma coisa que fosse ligada à parte biológica, não me meter na parte, entrar novamente na parte comercial, na parte de outros setores. Então apareceu, foi aberto o primeiro curso de técnico de laboratórios em análises clínicas no Instituto Adolfo Lutz, que era uma coisa também, o Adolfo Lutz era o top dessa área, né? E eu prestei também um vestibularzinho lá, consegui entrar, e esse curso era oferecido à tarde, e o meu curso na biologia era à noite. Então no primeiro ano, o curso durava um ano, no primeiro ano só fiz esse curso, né? E à noite estudava na USP, né? Na cidade universitária. Terminado o curso, como eram poucos os técnicos de laboratório diplomados, rapidamente eu consegui emprego em São Paulo, mas sempre trabalhando de dia, e aí que acabei morando, ficando no CRUSP. Essa aí foi uma outra grande, instituição que ajudou muito os estudantes, né? Porque se não fosse, tivesse um lugar onde pudesse morar a preços baixos, como era o CRUSP, né, eu não poderia também pagar uma pensão, sim, mas não tão bem como o CRUSP, que estava dentro da cidade universitária, né? E fiquei ali estudando. Aí fui fazendo o curso e trabalhando, acabei trabalhando no hospital, naquela época era o Hospital Humberto Primo, conhecido como Hospital Matarazzo, que ficava pertinho da Paulista ali. Né? E tinha um ônibus, como tinha muita gente que trabalhava no CRUSP, saía um ônibus às 5h30 todo dia e levava o pessoal até o Anhangabaú. Então pegava esse ônibus, descia ali perto da Paulista, ia no hospital, né? Trabalhava no laboratório de análise clínica, como eram 4 horas só, que era uma das outras vantagens que o laboratorista tem, né? Chegava meio-dia, eu terminava meu compromisso, podia voltar para a cidade universitária ou fazer outros estágios. E nesse fazer outros estágios, foi muito bom, né? Porque acabei fazendo estágio no Instituto Biológico, na área também de biologia, na área de cultura de tecidos, né, que era o comecinho da cultura de tecido, da cultura de células, de embriões in vitro, né, e na parte de planta, inclusive, né. Comecei a trabalhar um pouco com hormônio de crescimento, claro, como técnico, mas aí então, acompanhando as pesquisas e tudo, né. Mais tarde apareceu também a oportunidade de trabalhar no Instituto Butantan, né? Mas aí já na parte de trabalho de bioquímica com venenos de cobra, né? Fiquei aí mais um ano e pouco. Aí depois fui avançando no curso de biologia e vi que estava me apaixonando pela área de botânica, né? Principalmente a área de ecologia. Terminado o curso, como me classifiquei bem, né? Eu fui convidado para entrar no curso de pós-graduação da própria universidade, na área de botânica, né? E aí entrei e fiz toda a minha pós-graduação e parti logo para o doutorado, né? Aí fiquei com bolsa FAPESP, consegui uma bolsa FAPESP, fiquei dois, três anos e em seguida, um dia aparece no departamento, né, um professor que era aqui da Exalc, era o doutor Eladio do Amaral Melo, que foi chefe do,
do Departamento de Engenharia Florestal, né, que naquela época era Silvicultura, Departamento de Silvicultura, e ele era vice-diretor da ESALQ, né, e ele me convidou. Ele falou, eu convertei com os seus professores aí, e eles indicaram vocês, vocês não poderiam, quer dar aula de ecologia florestal lá em Piracicaba? Eu mal conhecia assim de nome, tal, mas nunca tinha vindo para cá, né? E eu estava já bem entrosado na parte de pesquisa, mas claro que estava esperando alguma oportunidade, né? E para mim caiu do céu, né? Porque aí, falei, tudo bem, eu vou lá. O governador, ele falou, olha, você poderia ir lá em Piracicaba, no sábado da próxima semana, né? Eu fiquei meio estranho de sábado, mas vai que lá ele trabalha de sábado, né? Aí tudo bem, né? Então, apareci aqui de sábado, no sábado da semana que ele indicou, e fui direto no departamento. Aí no departamento estava lá o professor Eládio e mais uns 4 ou 5 professores do departamento, né? E aí começou aquele papo vai, papo vem, o que você faz, qual é a área, né? E eu percebi que depois, na verdade, aquilo foi uma entrevista de uma banca. Uma banca examinadora, né, Mara? Que queria saber o que eu pensava, o que eu fazia, né? E eu sei que depois de um pouquinho ele me telefonou e falou, ah, você quer começar a dar aula aqui? Né? Eu falei, com muito prazer. E aí eu me... ficava, na época estava terminando o doutorado, então ficava uma parte em São Paulo e uma parte vinha aqui para ministrar a disciplina que era a primeira turma do curso de Engenharia Florestal, a disciplina de Ecologia Florestal. Em Piracicaba eu me dei muito bem em todos os aspectos, né? Acho que fui abençoado por Deus porque a ESALQ era um lugar bonito, podia trabalhar, tinha campo, tinha espaço, e o doutor Eládio me dava muita liberdade para poder... Né? E aí na parte de ensino, agora vamos falar primeiro do ensino, depois te falo um pouquinho também da pesquisa, né? Na parte de ensino, eu comecei dando aula de ecologia florestal e como eu tinha feito em São Paulo, bacharelado e licenciatura em biologia, então podia dar aula como professor, na verdade eu me dei bem em aula, porque tinha experiência para dar aula já, apesar de ser novo, mas tinha experiência para dar aula. E eu me dei bem. O Eládio viu que estava me dando bem, ele falou, pô, você não quer assumir o planejamento das futuras disciplinas da engenharia florestal, dos currículos? Eu falei, uma responsabilidade, né? Mas enfim, eu gostava. E ele dava muita, não era só eu que fazia, ele fazia com ele, com os outros professores, mas fui moldando a disciplina, fui ajeitando o currículo, porque muitas matérias, quando o curso foi criado, faltava muita disciplina ainda. Não era todos os professores que estavam contratados, né? Então tinha que ajeitar. Alguns estavam estudando fora também e se esperava que voltasse, né? Então fui controlando, criei novas disciplinas, além da ecologia florestal, criei a silvicultura tropical, que era importante, criei outras disciplinas optativas voltadas ao estudo de ecossistema, porque na época, qual era a preocupação do departamento? Havia uma rivalidade em relação às plantios florestais, principalmente com o eucalipto. Então, não, falaram, não, eucalipto não, porque estraga o solo, o eucalipto tira a fertilidade do solo, seca as nascentes, seca... Então, o Eládio ele queria que se fizessem pesquisas, efetivamente, se comprovar que se isso era verdadeiro. E também, se isso fosse verdadeiro, quais eram a forma de manejar o plantio florestal de maneira que não tivesse tanto impacto sobre o ecossistema, né? Então, estava bem dentro daquilo que eu gostava nisso daí. E aí ele contratou mais uns 3 ou 4 professores, né, na área de bacias hidrográficas, na área de fauna silvestre, que foram o que avançaram nessa parte. Então, o curso de engenharia florestal tinha a parte que era a parte, digamos, propriamente de plantar e cortar, né, e fazer muda, plantar, cortar, e tinha essa parte ecológica que visava você manejar povoamentos florestais para não entrar em degradação, né? E na época tinha muitas queimadas de cana, não havia legislação nenhuma, o cara podia queimar, podia fazer o que quisesse, cara. Então foi uma época que precisava dar toda uma diretriz para o curso. No começo,
foi um pouco difícil, né? Por quê? Porque eu tinha uma formação biológica da USP de São Paulo, que era uma biologia totalmente voltada para o aspecto científico e evolucionário, né? Da evolução, da biodiversidade, né? Então, se trabalhava bastante, mas sempre, por exemplo, em florestas nativas intocadas, Mata Atlântica intocada, Cerrado, área preservada de Cerrado. Mas, e quando eu cheguei em Piracicaba, falei, putz, o que eu vou fazer aqui? O parque era muito bonito, mas quando você olhava ali por fora, era cana, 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 cana. Né? E era uma homogeneidade total praticamente, não tinha qualquer biodiversidade. E era uma coisa que não tinha muito... O agrônomo naquela época ele não via falar nada de ecologia. Então era uma coisa muito... Eu sei, era mais ou menos como um ET, né? O que você está fazendo aí? Tanto que, é verdade, eu recebi algumas críticas. O Eduardo, por que você está demitindo um cara aí que vai começar a subir em árvore aí para defender, que não corta... Né? Aí o Eduardo, no início, ele me deu um empurrão. Ele falou, olha, você vai fazer... nós precisamos enraizar o eucalipto. Enraizar porque era difícil, o pessoal não conseguia enraizar o eucalipto. Você já teve experiência lá em São Paulo, você trabalhou com hormônio de crescimento, né, com substâncias de crescimento. Então você poderia dar uma ajuda aqui para o Walter Switter. O Walter Switter era um professor que já faleceu, era do departamento. E para poder a gente ver se consegue enraizar o eucalipto. E o Eduardo estava muito entrosado com o IPF, Instituto de Pesquisa Florestal, que cogitava um monte de empresas de reflorestamento. Então estava aí de boca ver se conseguia enraizar o eucalipto. Para quê? Para poder criar clones. E clones resistentes a diferentes condições de solo e de clima, né? Aí falei, bom, eu vou tentar, né? Porque aí reformei uma estufinha lá no departamento, no viveiro, adaptei, coloquei nebulização intermitente, claro que fiz uma revisão bibliográfica extensa com outras árvores, outras plantas. E coloquei lá o eucalipto enraizar. Tivemos uma tentativa, não deu, tal, mas depois acertando a umidade da casa de vegetação, a quantidade de água que caía, fui em São Paulo para improvisar um sistema de nebulização intermitente que não precisava ficar lá regando, não, fazia sozinho, né, como relojinho ali. Conseguimos realmente fazer aí as primeiras estacas. Né? Me lembro que teve uma reunião de IPF no departamento, né, que com todos os empresários, e lá falou, ah, pô, Gianni, vai buscar as estacas lá no viveiro e traz aqui, né? Deve ir lá. Pô. Ah, esse cara foi, né? Foi uma maravilha, né? Porque eles... Aí depois, começaram depois a pingar as primeiras grandes empresas, né? Que era a Daracruz Celulose, a Champ e tal, todas elas querendo como é que tinha feito isso aí, né? Porque não tinha ainda publicado o trabalho. Né? Aí eu dava todas as dicas, olha, é assim, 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 assim. E ele, com muito mais capacidade do que nós aqui, porque eles tinham muita gente para trabalhar e dinheiro para investir, em instantinho eles expandiram a clonagem de tudo quanto é jeito. Né? Eu me lembro que eu peguei a ditadura. Né? A ditadura, o dinheiro na USP não tinha dinheiro para comprar um livro. Eu me lembro que estavam as moscas na biblioteca, porque não que ela não fosse procurada, mas não vinha revista, não tinha dinheiro para comprar. E como ele tinha o dinheiro que tirava das empresas, o Ademir, ele falava, pô, Gianni, vai para São Paulo comprar os livros que você precisa. Eu ia lá no Triângulo, livraria Triângulo, comprava aquele monte de livro todo de ecologia, fisiologia, silvicultura, e eles me davam em consignação. Via Piracicaba, mostrado para os professores, ah, compra esse, compra esse, outro. Tá, batia e criou a biblioteca do IPF, né? Que era a biblioteca que fica lá embaixo do departamento. Tá. Então, ajudou a atravessar um período muito ruim. Né? Enquanto a gente tinha bastante, a biblioteca aqui sofria, né? Por causa que não tinha grana. Então, o Eduardo foi realmente um grande... foi um grande pioneiro, né? Nessa área de... E até hoje continua, o IPF dá. Né? E engraçado, que uma coisa engraçada que a gente vê no IPF é que empresas que são rivais no comércio, que são antagônicos, são concorrentes, na hora de ir lá estudar a pesquisa, todos eles se juntam e colaboram. Né? E faz evento. Então, um quer mostrar, estou fazendo isso, e convida as outras empresas para ver.
Tá? Então, por isso que hoje em dia o Brasil, sem dúvida, é o primeiro país do mundo em termos de tecnologia florestal. Né? Tanto que é um setor que não caiu, né? Está exportando, exportando, exportando e não está caindo. Né? Então, eu tenho saudade de tudo. Eu acho que, para mim, foi um período muito bom. Muito bom. Essa fase de poder criar mais cursos era um negócio que estava entalado na garganta. Que preciso, não me conformava, sair daqui 5, 5 e meia, fechava a porta. Eu falei, uma vez fiz a conta de quantos laboratórios. Veio uma. Para fazer abrir esses cursos aqui, inclusive, foi a primeira vez que tirei o conselho de graduação da USP, trouxe todos os representantes da USP aqui em Piracicaba, aqui na Exalc. Né? Aí fizemos uma palestra para eles, visitaram o laboratório, porque eles precisavam se convencer de que nós tínhamos condições de abrir um curso de ciência biológica. É. Então, e nessa oportunidade, nós não tínhamos levantamento, quantos laboratórios tinha. Aí o que eu fiz? Era Carmen Piloto, acho que naquela época. É. Aí, Carmen, liga para todas as secretárias dos departamentos. E como tinha muito, ia muito nos departamentos, né? E fala para elas, por favor, para elas me dizerem quantos laboratórios tem ali, que nós não sabemos, né? Que cada professor, às vezes, tem um laboratório, às vezes ele tem 3, 4 laboratórios, 5 laboratórios, você nem sabe, né? Está lá escondido. Quantos laboratórios tem e quantos lugares tem para sentar em sala de aula? Contando sala de aula e laboratório. Não, porque tinha gente que também empurrava, não, precisa criar mais prédio para aula. Falei, mas como criar mais prédio para aula? Está sendo de aula vazia ali, não tem monte de prédio. Aí veio, rapidinho elas deram, porque se conversa com o secretário, outra não, é com a minha professora, é outra coisa, responde rapidinho. Deu mais de 120 laboratórios. E elas deram o nome, tal, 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 tal. Então podemos elencar e mostrar para o pessoal de São Paulo, temos esse laboratório aqui. Adivinha quantos lugares que tinha naquela época? Para sentar, se todo mundo quisesse sentar no mesmo instante, que o pessoal queria, mas vai criar curso noturno, onde que vai sentar o pessoal? Se você quisesse sentar simultaneamente, tinha mais de 4 mil lugares para sentar. Tinha espaço. Tinha muito espaço. Então não foi mais justificativa, entendeu? Não foi mais justificativa.